estamos no topo de sei lá o quê. Não, o Renan queria uma foto e eu tô tirando uma foto, coisa, mano. A cara da derrota aqui. Essa aqui também, com o negócio Pikachu. Pra cobrir as orelhinhas. Sensualizando. Ah! Bem refrescante. Praticamente. Tá bem refrescante? Não imaginaria. The champions, my friend. Deixa eu curtir meu momento. Aff. Quero parar logo o negócio. Olha que praca linda. Ah, foi você que fez, né? Que foi. Foi você que fez. A real aventura começa agora com Karina no volante. Tudo isso que a gente passou não foi nada comparado às emoções que a gente vai sentir agora. Não sou sua mãe, não. Fofura. Fofulinha. Então, as ovelhas aqui na Noruega ficam soltas, não. Vão aonde quiser. Que diferença. Né? Que gordinhos. E baixinhos. Tão parrudinhos, parecem uns pôneis. É, pra trabalho. Belo dia para ficar doente. Gotildo ser, kanske skattnadar, sei sag mjukhe.
Lurtsdaidar, hehe, for jeg har gjemt skatten på nå med fire hjul. Pra lavar a louça aqui, não tem... Apesar de ter uma pia ali, né, que é água gelada, então pra lavar a louça tem essas duas pias aqui que a gente fecha. Nessa aqui fica uma água quente, mas dá pra colocar a mão sem queimar. E nessa aqui é água fervendo, que é ruim de colocar a mão. Então a gente primeiro tira o excesso da comida ali, bota nessa aqui que tá com um pouco de sabão na água, lava com isso aqui, que eles usam isso aqui na Noruega, tira as gorduras. Depois que limpar, passa pra essa aqui de água quente. E aí outra pessoa, ou a mesma pessoa, vem com isso aqui e pega. Tira a água quente, como a água quente fervendo, quase. Fervendo não, né? Mas tá bem quente. Aí você bota aqui e ele seca bem rapidinho. E é isso. Aí depois que secar daqui, enxuga e bota em um lugar feito pra ele. Hvor mange er det vi har, mamma? Hvor mange da? Fortell meg. Jeg må ta frem alle eggene. Kan jeg gjøre det? Skal du telle? Nei, jeg skal bare vise det. And action! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Hava! How are you? Happy birthday to you! Yay! Yay! Good wish! My question is he eating the flower? Is it for me? Oh, I got your plate, sorry. Yes, for you. That's true love, the first piece. Oh, more stuff to do. Thank you.
Hoje é o último dia na fazenda. A imagem tá horrível, eu sei. Não tá com qualidade nenhuma, mas temos pra hoje. Estávamos fazendo a gravação de dois vídeos quando uma das cabras mordeu o cabo do microfone e torou o cabo do microfone. Ficou todo comido. Rafael ainda guarda mágoas desses animais que não sabem o que fizeram. Maletas. Foi você, né? Olha essa cara de que fez. Que fez bosta. Foi você, né? Hi to my video. Hi! We're the crazy Americans. It's the Scott. Au revoir. Bye. Woo. Thank you. Bye. Bye. Ela vai toda louca. E aqui a gente finaliza a nossa aventura. Espero que vocês tenham gostado. Não foi tipo uma coisa muito certinha assim, porque são muitos dias, mas deu pra ter uma ideia de como foi. A gente só vai mostrar agora umas imagens da volta pra casa, daqui pra Oslo, passar por um lugar muito bonito, que é Geiranger. E é isso, vocês então olhem o resto dos vlogs da Noruega que vai vir por aí e que gostem também. Beijo, beijo, tchau, tchau.